Salve, salve, minha rapaziada. Muito boa noite. Sejam bem-vindos aí. Estamos aqui ao vivo. Que saudade de vocês. Que dia hoje? Nossa, que loucura. Noite de terça-feira, 23 de abril. Já deixar um salve especial para todo mundo que tá desde cedo aí. O meu chat, como teve bastante gente que falou, acabou comendo lá o início da galera que chegou mais cedo, mas vamos lá, né? Juliane Sartre é o primeiro que aparece aqui. Boa noite, Ju. Neidinha Viana, perdão. Karen Vasconcelos, boa noite. Larissa Rios, Ulisses Viriato. Quem mais? Já falei. Um beijo pra Isabelle também aí, Ju. Felipe Rocha, que mais? Vamos lá. Nosso estagiário está feliz da vida, né, estagiário? Gil César tá por aí. Catiúcia Matos, acho que eu tinha falado. Monize Gomes, boa noite. Wagner Silva, Thiago Souza, Gerlene Silva, Gilene Moura. Desculpa, Genile Moura, perdão. Larissa perguntando qual certificação, CPDS, CB26, CFP, ANCOR. São muitas. Franciele Mota, Felipe Rocha, Ramon Macedo, Tâmara, Rafaela, acho que é assim. Teonas, meu parceiro, boa noite. Vitória Cantão, quem mais? Márcia Rejane, Douglas Lima, Elida Câmara, Anair Zanetti, boa noite, Anair. Vambora. Elivelto Machado, Júnior César Venâncio, Maria Cláudia Oguido, Cristiano Frisch, Joaquim Jonas, Thaís Reis, quem mais? Itamara Mendes Brito, Luiz Augusto, Moniz Gomes, já falei. Keniane Barros, já foi. Vamos ver, Maria Cláudia, já falei. Joaquim, já falei. Quem mais? Luiz Augusto, já falei. Anne Souza, boa, olha aí, passou no CPA20, parabéns, Anne. Alberto Hiro, quem mais? Já falei, Jorge Gabriel, Ulisses Viriato, quem mais? Lídia Guimarães, Fabiano Aires, Ayrton Justiniano, Maiara Barbosa, Nicolas Santos, Yanara Yaguiar, Alisson Benício, Adriano Simões, Maria Clara Queiroz, Vitor Saraiva, Alex Souza, bacana, começou hoje o curso da Ancor, seja bem-vindo, Alex. Gisele Gonçalves, Gustavo Januário, Viviane Machado, tudo bem, Viviane? Débora Bruna 1, acho que é assim que teu sobrenome. Obrigado, Ju, manda outro beijo, agora vai ser infinito agora, né? Isso pra ela, como é que é? Cerveja Itaipava gelada é nóis, Isabelle. Rose Maciel, Larissa Rios, Nadiane Auxiliadora, Eduardo Costa, Gustavo Januário, Adriano Simões, Nadiane Auxiliadora, acho que eu já falei. Luísa Schreiner, acho que é assim. Júnior Pedro, Larissa Conrado, Débora Brunão, acho que é assim teu sobrenome, se tá errado, desculpa. Rose Maciel, Débora, oi Débora, já falei pra você, Débora. José Neto, Júnior Pedro Machado, Vinícius Menezes, Marlove Paneg, acho que é uma coisa assim, Carlos Mendes, Sandra Oliveira, Adriano Simões, Carlos Mendes, Alessia Abreu, tudo bem, Alessia? Vinícius Menezes, já falei. Sandra Oliveira. Hélida Câmara, Gê Nogueira, Felipe Júnior Pedro Machado. Olha, vai tomar uma Heineken depois da live demais, hein? Felipe Menezes faz a prova da Ancora amanhã. Boa sorte, parceiro. Gustavo Januário pedindo like. Isso aí nos ajuda, sabe que o estagiário ganha por likes, né? E acho que dei oi para todo mundo. Richard Costa, beleza, Richard? Júnior Pedro Machado, Débora Bruna 1, já falou, Felipe Rocha, Ana Maria Basílio, boa noite, Ana. Bom, acho que eu dei oi para a maioria, ou pelo menos aqueles que falaram ali no chat, sejam bem-vindos aí. Muita saudade que eu tava de vocês, nossa última live tinha sido, acho que na semana, acho não, semana passada, né, certamente, não lembro bem o dia, né, mas Vinícius Vanucci também faltou? Um abraço aí, Vini, tá? Amaro vai fazer CPA20 amanhã. Alisson Ribas. Galera, então a gente fazia um tempinho que a gente não conversava, né? E a gente, muito bacana, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Muito bacana a gente sempre conversar. A live é um motivo de felicidade pra gente, porque a gente fica mais perto, né? Antes de mais nada, quero te pedir já para deixar o seu like nesse vídeo, ok? É a forma desse vídeo atingir mais pessoas, esse trabalho acaba sendo mais reconhecido, muito, afinal ele é grátis, né? Então deixe seu like. Se você está no celular, você fecha o chat e deixa o like também, tá? Te lembra também,
para se inscrever no nosso canal, se você já não é inscrito. A gente está em busca aí dos 8 mil inscritos. Imagine você, a gente comemorou 1 mil um dia, estamos em 8 mil, daqui a pouco estamos em 10 mil, que loucura. Então se inscreva no nosso canal se você não é inscrito. Tem também as minhas redes sociais, no Instagram a gente está quase com 26 mil, 27 mil, se eu não me engano, quase 30 mil, uma loucura também. E também algo que só a gente tem aqui, que são as aulas em áudio, né, lá no Spotify. Trabalho sensacional da galera que não aparece aqui para vocês, mas que são caras geniais aí que deram essa ideia, estão trabalhando para colocar essas aulas lá para vocês. Então, só a gente tem isso agora. Claro que vou imitar, né? Mas por enquanto é só a gente, é uma inovação absurda, tá? Então, vamos embora. Eu quero já te dar um recado bem importante que o estagiário até colocou o link aí, que é o seguinte: meu, o que a gente vai falar sobre hoje? Hoje é uma aula sobre riscos, tá? Falar um pouquinho sobre riscos. Lá no início, quando a gente começou o projeto de lives, eu falei um pouquinho sobre riscos. A gente vai retomar isso e vai falar de coisas novas aqui também, tá? E também eu quero te lembrar sobre isso aqui, ó. 27 de abril, tá? No sábado, agora. No dia 28 de abril tem a prova do CFP. CFP é uma das certificações mais punks que tem aí, tá? No dia 28, domingo, tem a prova. No dia 27, assim como o Spotify é algo que só a gente tem, pela primeira vez, um curso vai fazer um pré-prova para o CFP. E olha que a gente nem tem curso do CFP, mas a gente quer ajudar aquelas pessoas que não estudaram com a gente, mas que vão para a prova. Então a gente quer dizer pro cara assim: meu, eu vou estar contigo. Então se você conhece alguém que está fazendo CFP no dia 28 de abril, ou se você pretende fazer CFP em algum momento, na prova de agosto, prova de dezembro, enfim, cara, você é nosso convidado. O evento vai ser 100% online, vai aparecer grátis no meu aqui neste canal do YouTube que você está. E para São Paulo, quem é de São Paulo e tem interesse, pode ir no evento presencial. Esse evento presencial, o estagiário está colocando aí esse, como chama? Tá ali o link, o estagiário está colocando aí para se inscrever no evento presencial. É um evento que a gente está fazendo para 25 vagas somente, tá? Hoje de tarde tinham 5 vagas somente, então provavelmente vai encerrar hoje ou amanhã essas vagas. Então, para quem é de São Paulo e gostaria de participar do presencial, tem um custo simbólico de R$ 25 ou R$ 20, não lembro direito, tá? Mas é para você, então, participar do presencial. Mas se você não é de São Paulo, ou se você não tem essa disponibilidade no dia 27 de abril, aqui 27 de abril, às 14 horas, né? Você vai poder acompanhar online aqui pelo nosso canal do YouTube. Deixa eu mudar aqui, que tá meio calor aqui. Então, agora sim. Então, galera. É uma oportunidade de se preparar para a prova que está fazendo no dia 28 de abril e também para já conhecer a certificação CFP, porque são temas que também caem em outras certificações. Então, tipo, mesmo se não vai fazer o CFP agora, você consegue efetivamente já se preparar para outras certificações eventualmente, tá? Então, vai ser no dia 27 de abril. O Adriano tá perguntando onde vai ser? Vai ser em São Paulo, tá? E o presencial é em São Paulo. Mas, de novo, se você não é de São Paulo, você vai conseguir ver pelo canal do YouTube. Mas se você é de São Paulo e quer ir no presencial, tem só 5 vagas, se eu não me engano. De novo, não tô falando isso digamos assim, para apressar a sua compra. Até porque é um valor simbólico, é R$ 25, é só para o cara pagar um valor mesmo. Senão o cara reserva e não vai. Então, é mais para dizer porque vai acabar as vagas mesmo, tudo bem? Então, o estagiário está colocando aí o link, tá? Então, se você é de São Paulo, você tem a oportunidade de ir no presencial. Vão ser três professores CFPs, eu, o Germano Silva e o Fábio Lousada, os três falando 30 questões de prova que vão cair na prova dia 28. Um troço muito louco, ninguém nunca fez isso e a gente está inovando, isso é demais, demais, demais. Tá? Então se prepare aí, espero vocês, pessoal de São Paulo. Quem não é de São Paulo, espero vocês no YouTube. 27 de abril, 14 horas. Meu, vamos bater o recorde de audiência, será? Eu tô esperançoso com esse dia, acho que vai ser bem bacana, tá? Deixa eu reiniciar meu. Reiniciar não, eu tenho que sair. Não sei o que tá acontecendo com o meu YouTube aqui, que ele não atualiza o que tá aparecendo aqui. Deixa eu pegar. Até aí eu gosto de saber mais ou menos como é que a gente vai indo. Deu. Tá bom, galera? Então, o estagiário tá colocando aí isso. E, de novo, a gente nem tem curso de CFP, tá? A gente vai ajudar pessoas que não estudaram com a gente. Ah, por que vocês estão fazendo isso, cara? Porque a gente quer entregar coisas que ninguém entrega.
As aulas em áudio no Spotify é isso. Um pré-prova de CFP é isso, tá? Então eu te espero 27 de abril, sábado, às 14 horas no YouTube e também presencialmente lá em São Paulo, para quem for de São Paulo, tá? Sim, Felipe. Felipe Rocha perguntou se dá para assistir ao vivo, online. Sim, Felipe, vai dar para assistir, vai ser no meu canal, aqui nesse canal que você está. Já tem aqui o vídeo, inclusive, você consegue adicionar um lembrete, tá? Para já despertar para você no sábado às 14 horas, beleza? Show! Bom, então vamos começar para entender o que que é efetivamente risco, né? O que que é risco, né? Normalmente as pessoas associam riscos, né? Risco a algo ruim. Mas não necessariamente é algo ruim, porque pensa comigo, se fosse somente a chance de ser ruim, ninguém assumiria riscos, consegue enxergar isso? Por exemplo, meu, vamos imaginar que você está dentro de um prédio, tá? No segundo andar de um prédio, ok? E num apartamento. E você está na janela e esse apartamento começa a pegar fogo aqui de dentro. No segundo andar, você olha para baixo e fala assim, ó, eu vou pular. Por que você decide pular? Porque você pensa assim, putz, eu vou pular do segundo andar, eu posso quebrar a perna, talvez quebrar o pé, mas isso é muito melhor do que eu ficar aqui dentro e morrer queimado. Então você decide assumir esse risco, consegue enxergar? Porque se você tivesse a certeza que você ia morrer, você não pularia. Porque não ia mudar nada. Você, ok, você fala, ah, eu prefiro morrer pulando do que morrer queimado, sei lá, não, deve ser ruim, né? Imagino eu. Mas o que eu quero te explicar é que se você tivesse a certeza que não ia dar certo o pulo, você nunca pularia. Então, risco, nem sempre risco é ruim. Risco é a probabilidade de ter um resultado diferente daquilo que inicialmente tu esperava. E esse resultado pode ser maior ou menor. Porque se não tem, se você não vê vantagem nenhuma em pular, você não assume aquele risco, consegue enxergar? Então, você só assume risco quando existe a chance de ter uma notícia boa também, não só notícia ruim. Senão você nunca efetivamente assumiria risco. Então, aqui nessa brincadeira, o cara espera receber 9%. Se der 7%, é que deu abaixo, é risco. Se der 12%, isso também é risco, porque é diferente do que ele esperava, consegue entender? Mas é bom. É que nem a história do pular. Quando eu pulo do segundo andar, o que acontece? Eu espero que eu não me quebre ou tenha poucas lesões frente ao que aconteceria se eu ficasse, tá? Então o risco ele não pode ser totalmente eliminado, não existe nada sem risco, ok? Mas deve ser controlado, deve ser minimizado. É um pouco disso que a gente vai efetivamente conversar aqui nessa aula, tá? A Renata Reis disse que ganhou a bolsa de estudo na semana passada. Mandei e-mail e não recebeu acesso. Renata, manda. Que estranho, né? Estranho. Bom, a estagiária vai vir pra gente, mas manda, por favor, por gentileza, desculpa o retrabalho, manda para contato@professorlucassilva, dizendo o teu usuário de cadastro do site, tá? Que a gente vai verificar isso hoje pra ti, tá? Beleza? Então, essa é a ideia do risco. Então, assim, o que que são os principais riscos, né? Essa galera toda: risco de crédito, risco operacional, risco cambial, risco de mercado, risco soberano, liquidez e risco legal. A gente vai ver eles agora. Um pouquinho no detalhe o que é cada um. O que é risco de mercado? Eu sempre que eu corrijo as questões no curso, sempre que eu falo sobre risco de mercado, eu falo o seguinte: olha só, o preço subiu, o preço caiu, ops, o preço subiu, aí o preço cai, aí o preço sobe de novo, aí o preço cai. Ou seja, oscilação do preço do ativo. O que que formou aqui? Formou um M de risco de mercado. Quando o preço do ativo cai, oscila, não só cai, né? Pode ser bom ou ruim, né? Oscila para cima ou para baixo por condições naturais do mercado, por condições do mercado em si e não específico daquele ativo, se chama risco de mercado. Por exemplo, nesse exemplo aqui, no dia 22 do 10, eu tinha três ativos na minha carteira. No dia 22 do 11, continuava com três ativos. Só que esses três ativos valiam 100 mil e passaram a valer 80 mil. Ou seja, por condições naturais de mercado, você tem um prejuízo de 20 mil. Isso é risco de mercado. Ok? A ideia, ó, lembra, forma um M, descendo, subindo o preço, tá? Se a gente andar mais um pouco, a gente chega no risco de crédito. Risco de crédito tem um C, tá? C aqui de crédito, desse C aqui, que é de tomar um calote. Ou seja, alguém,
tá? Alguém pegou o seu dinheiro emprestado e te deu um calote. Então, por exemplo, quando você coloca o seu dinheiro num banco, você leva para casa um CDB de um banco, por exemplo. Tem risco de crédito, que é do banco quebrar e não receber, e você não receber o dinheiro que você emprestou para o banco. Você consegue enxergar que quando você compra o CDB de um banco, você está fazendo um empréstimo para esse banco. Então, essa é a ideia. Deixa eu reiniciar de novo aqui. Ó, a Renata dizendo que, na verdade, ela mandou pro e-mail errado. Tá, não tem problema, Renata, fica tranquilo. É por isso que eu achei estranho lá, porque a gente não tinha efetivamente recebido, tá? Mas claro que às vezes pode acontecer efetivamente de um erro nosso aqui não liberar. Mas manda pro certo, por favor, que amanhã a gente já resolve, tá? Aliás, outra coisa. O Denis Kinoshita é um aluno meu já de algum tempo, acho que desde o início, né, Denis? Ele duas e três entra no chat oferecendo não, né? Mas comentando sobre o curso. O curso é bom. O grupo de WhatsApp que ele tem. É um grupo que eu faço parte, inclusive. O Denis, ele tá organizando esse curso aí, digamos assim, tá? Então, eu não sei como é que tá fazendo, né, Denis? Se tu tá mandando o link ou não, mas ou se tá adicionando, mas é bacana o curso que eu faço parte também. Duas, três, bota umas dicas de Ancora ali, tá? Então, deixa eu só atualizar aqui de novo. Não sei o que tá acontecendo com o meu celular, mas tudo bem. Voltando então, tá? Então, galera, sim, Jordana, fica sempre gravado, tá? Então, o risco de crédito é quando você me empresta dinheiro e eventualmente você me dá calote. É importante lembrar que, para o risco de crédito, existe a cobertura para os produtos bancários, né, do Fundo Garantidor de Crédito, que garante até 250 mil reais por CPF e por instituição, tá? Limitados aí a um valor global, né? Cobertura global entre todos os bancos de 1 milhão. Se todo mundo quebrar, eu só vou ganhar até 1 milhão somando todos os bancos, tá? 250 mil por banco e por CPF, no máximo, né? Ilimitado a um valor global de 1 milhão. Tem uma live minha que fica gravada, como sempre fica, que eu explico bem FGC, tá? Então, essa é a ideia, beleza? Então, risco de crédito é. Então, muito importante é o seguinte, cara, sempre vem na prova tentando te confundir. Falou em mercado de ações, olha só, para de decorar as coisas. Falou em mercado de ações, ações não tem risco de crédito. Por que não tem risco de crédito? Porque ações, você é dono da empresa, você não emprestou dinheiro. Então, a empresa não te deve dinheiro, você é sócio da empresa. Eu tento sempre fazer isso contigo no curso, que é o seguinte, cara. Eu não quero que você decore, quero que você entenda. Tem que decorar o que você tem que decorar, que é obrigação. Muitas das coisas que você tem decorado, esquece. Eu quero te ensinar a entender o porquê. E quando você vai entender o porquê, fica muito mais simples. Por que que ações não têm risco de crédito? Ora, você aprendeu toda a vida, só decorou. Ações não têm risco de crédito. Mas por quê? Porque você não emprestou dinheiro para a empresa ao comprar ações, você comprou a empresa. Você é dono da empresa. Você pode ir de noite numa boate, boate é coisa de antigamente, você pode ir de noite numa. Como é que se fala isso? Na ceteria, sei lá como é que se fala isso? Numa festa e dizer assim: olha, eu sou o dono da Petrobras, eu sou dono do Banco do Brasil, eu sou dono da Vale, eu sou dono do Santander. Porque você, quando tem ações, você é dono daquela empresa, tá? Então, o Matheus Borgato perguntou: o FGC garante o valor de compra do título ou garante também a rentabilidade? Garante o valor atual do título, ou seja, inclusive com juros, mas limitado a 250, tá? Então, por isso que eu sempre digo: você não pode botar 250 porque os juros vai subir. Então, vai ficar acima da cobertura, tá? Mas ele garante o valor atual. Beleza? Tranquilo? Foi. Risco soberano: quando eu falo de risco soberano, estou falando de risco país, ou seja, o governo brasileiro, ou todos os governos do mundo, emitem títulos, né? E esses títulos são comprados por investidores. Se este governo dá calote, como por exemplo a Argentina deu no intervalo de 10 anos, deu duas vezes calote, se chama de risco soberano, tá? Então, essa é a ideia. Risco soberano, nada mais é do risco país, né? Que se mede através desse risco soberano do índice IMBI Plus, né? EMBI mais, que é o índice do risco país, que se diz em número, se diz, ah, o risco país e tal, é o número de pontos, né, medido por pontos, de quantos pontos está o risco daquele país, tá? Então, essa é a ideia básica. Então, risco soberano é um risco soberano, é de um senhor. Quem é o senhor? O governo, ou seja, a chance do governo dar calote nos seus
títulos perante os seus investidores, tá bom? Se a gente andar mais um pouquinho, a gente chega no risco de liquidez. Aí olha só de novo como o nome entrega. Liquidez é quando falta liquidez. Liquidez, ou seja, o mercado está seco. O que quer dizer isso? Quer dizer que, na prática, o que que acontece? Meu, não tem liquidez no mercado, ou seja, não tem compradores para os meus títulos. Por exemplo, nessa situação, eu tenho pessoas ofertando um determinado título no valor de 800 milhões. E somente 3 mil reais no lado da demanda, ou seja, querendo comprar somente 3 mil reais. Ou seja, é óbvio que tem um descasamento. Essa galera que toda quer vender alguma coisa e somente esse carinha quer comprar, ou essa menina quer comprar. Ou seja, é mais ou menos quando tu chega na festa, ok? E tem somente uma menina e 59 caras na volta da guria. É óbvio que vai ficar mais difícil de você conseguir conversar e você conseguir convencer ela de que você é um bom cara para ela. Ou o contrário também, não tem problema nenhum. Quando tem 59 meninas, somente um cara. Esse cara vai, putz, meu, eu sou hiper mega valorizado. Supondo que todas aquelas meninas naquele dia gostariam de sair com alguém. E também supondo, no exemplo anterior, todos aqueles homens gostariam de sair com alguém naquele dia. Então, obviamente que, cara, quando tem um descasamento entre isso, então o que que é o justo? É ter uma festa 50 meninas, 50 caras, né? Pensando aí nesse tipo de relação, claro, né? Ou 50 pessoas querendo alguma coisa, 50 outras pessoas querendo uma outra coisa, ao contrário. Então, essa é a ideia. Quando tem um descasamento entre isso, ou seja, tem muitas pessoas querendo alguma coisa e ninguém vai entregar essa coisa, acaba tendo um descasamento entre oferta e demanda, que é o que está acontecendo aqui. E isso chama risco de liquidez. Então você pode agora ir na festa e falar assim: putz, está muito ruim aqui de homem, está muito ruim aqui de meninas, tá? Então a liquidez está muito baixa na festa. Você pode usar esses termos assim: os caras vão te achar meio chato, vai dar pra usar, ok? Então o que acontece na prática é que vamos supor que todos esses caras aqui tinham um ativo ou têm um ativo que valha R$ 10. Uma ação que vale R$ 10. Quando acontece descasamento entre oferta e demanda, é óbvio, pensa lá no exemplo da festa. Meu, já que tem muita gente querendo a mesma coisa, o que que vai acontecer? Efetivamente, cara, eu sei, ele fala, esse cara pega e fala assim: não, eu só pago R$ 3. Eu falo assim: nossa, R$ 3? Não, eu não vendo. Esse cara aqui: ah, eu também não vendo, eu também não vendo. Mas tem um maluco aqui que vai falar assim: por R$ 3 eu aceito, porque eu tô muito apertado de dinheiro, preciso vender. Então, efetivamente, o que acontece? Vai acabar baixando o preço por questão de liquidez. Observe que o risco de mercado, que também oscila o preço, é condições naturais do mercado, tá tudo sendo negociado normal. Aqui não tem liquidez, o mercado tá seco e isso afeta o preço efetivamente, tá bom? Essa é a ideia, tá? Aqui não tem cerveja, né? Vamos tomar água. Ficou claro? Ok? Então, na tua prova, sempre que ele falar: meu, olha, várias ofertas de compra, quer dizer que tem liquidez no mercado. É risco de mercado. Quando ele falar poucas ofertas de compra, ou uma somente oferta de compra, aí o mercado não está normal, está descasado entre oferta e demanda. Aí é risco de liquidez, ok? Essa é a diferença básica, tá? Andando mais um pouquinho, deixa eu só pegar aqui uma coisa, que eu tenho que ficar toda hora entrando e saindo para acompanhar as conversas aqui, porque eu gosto de acompanhar, né? Vamos lá. Beleza, voltando aqui. Show. Então, chegando já na parte do risco operacional, tá? O que é risco operacional? É alguma perda que eu possa ter, ou potencial de perda referente a algum erro na operação. Ou seja, falha humana, falha de sistema, falha de segurança. Então aqui, o caso mais clássico que aparece nas provas é perdas referentes a ataque de hacker. Ou aqui, por exemplo, a Petrobras, quando tem perdas porque afundou a plataforma. Ou seja, são falhas da operação que fazem com que a companhia perca dinheiro no mercado, obviamente, tá? Então, tem a ver com falhas humanas, falhas de processo, falhas de sistemas, são riscos operacional. Beleza? Tranquilo.
Aí aqui outro que também aparece bastante é o seguinte, meu, risco cambial. Ou seja, isso acontece quando eu tenho algum tipo de quando eu tenho algum tipo de investimento atrelado ao câmbio, à moeda estrangeira. Eu vou usar dólar aqui, mas não necessariamente é dólar, mas dólar é o mais famoso, digamos assim, né? Então aqui, por exemplo, vamos supor que o Lucas tenha lá uma carteira de investimentos no exterior. No dia 22 do 10, eu tinha três ativos no exterior. No dia 22 do 11, eu continuava, um mês depois, né, com os mesmos três ativos. E olha que louco, eventualmente, daqui para cá, o valor dos ativos, ele não oscilou. Continuou em 100 mil dólares. Ó, não oscilou o meu ativo. Como é que eu tive prejuízo, então? Ora, porque como eu estou no Brasil, eu tenho que contabilizar esses ativos em reais. Então, de novo, a carteira em si não oscilou de um mês para o outro, mas o dólar estava 4,10, agora o dólar está 3,50. Ou seja, o valor da minha carteira teve uma grande oscilação. Então isso chama de risco cambial. Quando alterações no câmbio, alterações no valor da moeda estrangeira frente ao real, fazem com que a minha carteira vá ter alterações para cima ou para baixo. Então aqui eu tive prejuízo de 60 mil, mesmo sem ter nada de oscilação na minha carteira. A minha carteira em si não oscilou, continuou com 100 mil dólares. Mas eu tive 60 mil de prejuízo, consegui entender? Então, efetivamente, o Vinícius Maneiro dizendo que fica fácil entender. Bacana, Vinícius. Obrigado, parceiro. Obrigado por estar aí junto comigo numa noite de terça-feira, tá? Então, efetivamente, o que acontece. Aliás, deixa eu até explicar uma coisa. Eu já falei muitas vezes, mas talvez tenha alguém aqui que seja pela primeira vez. Por que que a gente faz live? Live é para estar perto de vocês. É para receber esse tipo de retorno. Como o Vinícius fala, ou até às vezes retornos não tão positivos assim, como a Renata ali antes, oh, não estou conseguindo liberar minha bolsa e tal. Essas coisas são para. É o meu jeito de conseguir ficar mais perto de vocês, já que não tenho presencial, né? Então, isso é muito, muito, muito bacana ter esse retorno, falar com vocês. Por isso que vocês devem perceber que duas, três eu olho para baixo aqui, porque que eu estou com meu celular acompanhando, para tentar ver o que a galera vai falando, tá? Então, isso é risco cambial, beleza? Então, isso pode ser às vezes quando eu tenho uma dívida em dólar, tá? As empresas exportadoras, por exemplo, efetivamente também passam por isso, né? Porque elas exportam, então ela vende um bem. Então, ah, eu exporto caneta, essa caneta aqui, tá? Vendo para o exterior. O exterior vai me pagar em dólar. Consegue entender que eu tenho um risco cambial aqui? Porque eu tenho que pegar esse dólar e trocar por reais. O importador da mesma forma, só que é o contrário, tá? Então, essa é a ideia básica. Que nem o estagiário falou muito, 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 muito bem, muito inteligente da parte do estagiário. Aliás, como sempre é, né? O estagiário só tem uma coisa que não é tão inteligente, que é o time que ele torce. Mas isso é um detalhe, né? Voltando. Conforme o estagiário falou muito bem, esse é o nosso olho no olho, né? O cara tem que ter coragem para estar aqui e fazer o olho no olho, mas é o que nos move, são os alunos. Né? Como eu falei para vocês, é muito mais fácil gravar um vídeo e jogar no YouTube, né? E, pelo amor de Deus, não estou falando nem bem nem mal de ninguém, estou falando do nosso jeito. Mas, estou rindo do estagiário, porque tu me contratou, pode ser, né? O cara erra, né, estagiário? Mas, só da parte do Grêmio, o resto tudo é maravilhoso em ti. Mas voltando. Então, assim, claro que é muito mais cômodo gravar um vídeo e botar, né, no YouTube. Só que esse compromisso de parar uma noite, duas noites, três noites por semana e falar com vocês foi sempre o que norteou o nosso projeto. A gente sempre falou, queremos estar perto dos alunos, queremos estar perto dos alunos. Então, a nossa forma é estar perto de vocês lá e falando com vocês, tá? Ô, estagiário, eu queria falar contigo bem sério, tá? Bem sério uma coisa. Agora, bem sério. É a segunda vez que tu bota três bolas azul aí, tá? Então, assim, tu sabe muito bem que isso aí não vai dar certo, estagiário. Vou ter que ter um tete a tete, que nem o Gil César falou ali. Vou ter que ter um tete a tete com o estagiário. Vou resolver esse problema contigo, estagiário. Sabe que estagiário não tem demissão, hein? Tá, galera? Então, isso é o risco cambial, tá? É, o estagiário tá feliz hoje, né? Tá bom? Deixa o estagiário também ser feliz, né? A gente não pode. O cara é estagiário, né? Beleza. Continuando aqui, tá? Legal. Falando em legal, né? Tem o risco legal. Esse risco legal, tu fala, putz, Lucas, o que que é o risco legal? Legal. É porque a gente está falando de lei. Ah, cara, como assim, Lucas? Olha, vamos lá.
Esse cara aqui fez um empréstimo no banco. E tu consegue entender, às vezes, a galera que tá mais tempo com a gente, você já começa a perceber alguns padrões. Por exemplo, sempre que o carinha foi pegar empréstimo, ele tá em vermelho, porque ele é deficitário. Sempre que o carinha empresta dinheiro, ele fica verde. Quer ver, ó? Se for olhar aqui, ó. Cadê, ó? Olha aqui, ó. Esse carinha emprestou dinheiro pro banco. Ele é verde. Que ele tá com dinheiro sobrando, conseguiu entender? São padrões que a gente cria para criar na tua mente já, que a tua mente vai absorvendo isso, sem tu perceber, tu tá aprendendo coisas bacanas, né? Então, esse carinha aqui, ele pegou um empréstimo com o banco. Só que olha só, não teve a assinatura do contrato. Não teve assinatura de contrato. Ou eventualmente o contrato foi mal formalizado. O contrato não seguiu, por exemplo, as regras de Código de Defesa do Consumidor. O que que acontece? Esse cara aqui vai lá, entra na justiça e aluna é bom, né? Aluna, putz, anula este contrato. Ao anular, Lucas, seu burro, ao anular este contrato, porque ele foi mal formalizado, o banco não consegue comprar, cobrar e o banco tem perdas. Isso que eu não tomei nada hoje, eu juro. O banco tem perdas. Por quê? Porque não seguiu a lei, não seguiu o que a lei manda, tá bom? Aí agora até é o final dos mundos mesmo, né, cara? O estagiário criou uma hashtag pra ele, né? Aí é difícil, né, cara? Olha. Olha que a Aline Reis falou. Adoro ver tuas aulas. Comprei um curso de outra pessoa, porque não conhecia você. Estou decepcionado com o conteúdo didático. Eu realmente sinto que você tem prazer no que faz, muito bom. Muito obrigado, Aline. Obrigado mesmo. Bacana ler isso. É claro que a gente não quer nunca que. As pessoas tenham experiências ruins, né? Mesmo que seja com outros professores, até porque eu acho que tem espaço para todos os professores, né? Eu sempre digo, às vezes que eu me reúno com os caras, por incrível que pareça, a gente se dá bem com vários, né? Eu sempre digo para os caras assim: meu, todos nós vamos ter os nossos alunos. Alguns alunos vão gostar mais da minha aula, outros alunos vão gostar mais da tua aula, isso faz parte do negócio. Então, a gente não quer nunca que alguém tenha experiência ruim com outro professor, né? Mas que bom que de alguma forma as aulas estão te ajudando, a nossa forma de dar aula te ajuda, porque também isso é uma boa notícia pra gente. Então fique à vontade, no nosso site tem bastante conteúdo gratuito também. E se você tem os cursos estão com preço especial, não sei até quando aí o estagiário que manda na questão de preço, mas estão ainda com preço de com desconto lá, tá? Então risco legal é não seguir a lei, beleza? O Vinícius Vanucci tá rindo de mim. Pois é, tu viu que trancou ali, né? Eu falei aluna 3 vezes, eu acho, mas é anula. Beleza? Aí, meus amigos, vem, obviamente, né? A questão de, tá, Lucas, legal, né? E esse aqui é até aqui eu tinha mais ou menos dado na nossa live, lá de riscos atrás. Aí tu fala assim, tá, Lucas, beleza. Isso, cara, como que eu posso reduzir o risco, né? Como que eu posso reduzir o quanto de risco eu tô tomando na carteira? Como é que eu posso fazer uma gestão de risco, Lucas? E essa pergunta é a pergunta que vale um milhão de reais, que é efetivamente, né? O Luiz Augusto já tá matando a charada, que é a diversificação. Mas antes de te explicar isso, como é que tu reduz o risco na tua carteira, eu quero te dizer como é que tu reduz o risco de rodar na sua prova. Como é que tu reduz o risco de rodar na prova, Lucas? Olha aqui, ô estagiário, agora tu vai te abrir para mim. Olha que sacada que eu peguei. Como reduz o risco? O risco de quê? De rodar. Aí aqui eu encaixo o intervalo comercial. Ô estagiário, demais isso aqui, né? Admite. E aqui vem, efetivamente, o nosso grande desafio, que tá demais, cara. Quase todo dia eu posto, galera me manda lá uma porrada de aprovações. E eu quero te lembrar o seguinte. Não deixe para a última hora, porque em junho vai ter alteração dos conteúdos da prova. Então, cara, as alterações das políticas econômicas do governo Bolsonaro, né? Ou das questões que foi alterado. Então, cara, tem que. Em junho muda. Então, faça antes. Faça antes, comece agora. O que que a gente tem para te oferecer? Olha que legal, cada dia que passa, essa prateleira está mais cheia. Meu! CPA 10, CPA 20, CEA e Ancor, demais. Todos eles têm o quê? Seguro aprovação, no que a gente chama, o estagiário gosta muito de usar esse termo. Meu,
é até passar. Você rodou, não tem problema. Tá aqui o curso para você de novo, até você passar. Os quatro cursos têm cinco questões, cinco provas inteiras comentadas em vídeo. Ou seja, meu, é muita questão comentada em vídeo. As aulas 100% atualizadas. Ancor, por exemplo, eu tô gravando agora, gravei hoje à tarde algumas aulas de Ancor. Ou seja, não é nada de 1945, são aulas de agora, muito importante para você. Dúvidas? Isso aqui é demais, cara. Isso aqui você fala diretamente com o WhatsApp, diretamente comigo. Deve ter alguém aqui neste grupo que fala comigo duas, três por WhatsApp, porque, meu, são 7 dias por semana. Se eu tô no final de semana, se eu tô viajando, eu tô atendendo a dúvida de aluno, porque eu acredito nisso, proximidade. Não é um e-mail que você manda para um atendimento e fica esperando você falar. Todo dia que apertar as coisas, todo dia que apertar as coisas, você vai mandar um WhatsApp para mim e você vai ser atendido por mim diretamente. Rápido, entendeu? Essa é a ideia. Não é ficar esperando lá. O Ayrton já falou que ele fala. Não é ficar esperando lá, não sei o que, um e-mail para não sei o que. Meu, fala comigo. Porque a pessoa que vai te ajudar nas dúvidas sou eu. Beleza? Tranquilo. Além disso, isso aqui eu agradeço ao nosso amigo estagiário. Uma coisa que ele. Aí, ó, o Leonardo também. Aliás, um abraço aí aproveitando o Leandro Costa, meu parceiro lá de Goiânia. Leandrão, um abraço pra ti, tá? Meu, pra ti, pra família. Grande beijo pra vocês aí, tá? Cara, 10 vezes sem juros. O único curso que faz isso. É o único curso que fala por WhatsApp com um professor. É o único curso que faz em 10 vezes sem juros. Aqui você paga 10,44. Aqui você paga 10,59. Aqui você paga 10,54 ainda, porque vai subir o preço. Aqui você paga 10,74. Aqui ainda tá com preço de pré-venda. Ou seja, meu. O que eu posso te dizer é o seguinte: você muda a sua vida, porque certificação muda a vida, por R$ 44, por R$ 59, por R$ 54, por R$ 74. Então, assim, cara, é o que eu sempre digo: a questão não é faltar dinheiro, a questão talvez não seja a sua prioridade no momento, que não tem problema nenhum. Tá tudo bem. Mas, meu, aqui a gente tem todo o caminho para você passar. E, de novo, todo dia eu recebo. O WhatsApp, recebo Instagram, recebo direct no Instagram, no caso, de galera sendo aprovada. O destaque tá cheio lá, que não cabe mais destaque lá no Instagram. Então, meu, mude de vida. Lembrando, aqui você tem maior tempo de acesso no mercado. CPDS acessa por 4 meses, CPDS 26 meses, Ancore C até dezembro, até o final do ano. Então, meu, pagar uma vez e esquecer que tá resolvida a sua vida, simples assim. Então tá aí o desafio, cara, velho. Sai do cardume. Se você continuar fazendo as coisas, postei isso nesse final de semana. Se você continuar fazendo igual, você vai colher resultados iguais. E outra, comece hoje. O maratonista não corre 50 km à noite por dia. Ele começa aos pouquinhos. Ande hoje. Ande seus 100 metros hoje. Corra seu 1 km hoje. Estude 20 minutos. Comece hoje. Saia do cardume. Seja foda, cara. Só você pode fazer. Tô falando sério. Não espere o banco. Beleza? Tranquilo. Então, voltando, como reduzir o risco? Primeiro, como reduzir o risco de rodar? Tá ali o caminho, né? Tá aqui, ó, professorlucassilva.com.br, meu, acesse e era isso. Agora, como reduzir o risco das aplicações? Aqui, não colocando todos os ovos numa cesta só. Por quê? Tá? Porque se cair essa cesta aqui, eu tenho ovos nessa cesta e não vai quebrar. Como é que isso se reflete no mercado de investimentos com diversificação? Então, por exemplo, tá aí a resposta, diversificação. Então, por exemplo, cara, vamos supor que eu tenha 100%, ok, em ações da Gol. Se dá um problema com o Gol, vamos supor que, olha, deu um problema lá com. Foi descoberto um grande problema. Na Gol, problema de operação, e a Gol está endividada. Nesse dia, a Gol perde 30% do seu valor. Ou seja, se eu estou 100% alocado em Gol, e vamos supor que a minha carteira seja de 100 mil reais, eu tive nesse dia 30 mil reais de prejuízo. Assim, nossa, Lucas, tá complicado isso aqui, cara, porque tá 100% em Gol. Como é que eu posso diminuir isso? Ora, não estando efetivamente 100% em Gol. Então o que que eu posso fazer? Diversificar. Não está em todas as cestas. Então, de novo, essa aqui vai acontecer com Gol. Nesse dia vai ganhar 30%. Tá? Só que se eu tiver 100% em Gol, vou perder 30 mil. Supondo que seja 100 mil reais uma carteira. Se eu tiver
50% em Gol e 50% em Renner, né? Lojas Renner do varejo, ok? De novo, considerando aí uma carteira de 100 mil, ok? Nessa situação, o que que vai acontecer? O meu prejuízo vai ser só a metade. Então, quanto é que eu vou ter perdido aqui? Olha, antes era 30 mil, agora eu vou perder somente, ou 15 mil, ou seja, diminuir pela metade esse prejuízo. E isso eu vou diminuindo, diminuindo, diminuindo. Por quê? Porque quando vai cair a Gol vai cair 30%. A Renner não vai cair também. São situações diferentes. Conseguiu entender? Afeta só a informação de que Gol tá quebrada afeta somente a Gol. Não vai afetar a Renner. A não ser que, olha, não, mas a Renner lá tinha emprestado dinheiro para Gol, muito, que não é o caso, não é uma instituição financeira. Não vai cair junto, conseguiu entender? Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que conseguir diversificar tanto a minha carteira, ou seja, ter, sei lá, 10% em Gol, 10% em Vale, 10% em Petrobras. 10% em Renner, 10% em Ambev, não pode deixar faltar nunca, óbvio, né? Cerveja. 1, 2, 3, 4, 5. 50% em título pool federal. Por quê? Porque se acontecer essa notícia ruim com Gol, e nesse dia Gol cair, as outras vão segurar essa queda eventualmente. E aí a minha carteira como um todo. Eventualmente pode até acontecer de não ter perdas. Essa é a ideia. Então, pô, Lucas, legal. Então, cara, o negócio agora é. O José Anderson tá. Vou falar exatamente isso agora. O negócio, então, Lucas, é comprar muitos ativos. E aí, eu vou chegar em risco zero. Mais ou menos. Porque, imagine o seguinte, olha só. Meu, eu tenho aqui na minha carteira, tá? Gol, eu tenho na minha carteira. Renner, eu tenho na minha carteira Ambev, eu tenho na minha carteira Petrobras, eu tenho na minha carteira Bradesco, eu tenho na minha carteira Marisa, fala outra empresa aí, eu tenho na minha carteira Santander, eu tenho na minha carteira, fala algum aí. Ambev, Petrobras, Azul. Eu tenho na minha carteira. Azul hoje é ruim de pedir, mas já tá aí, né? Azar. Aí, estagiário, pra tirar homenagem, tá? Eu tenho na minha carteira. Pão de Açúcar. Supermercado. Ou seja, diversifiquei muito. Ou seja, se der uma turbulênciazinha com a Gol, os outros ativos vão segurar. Só que. O que eu consigo reduzir, portanto, se chama de risco específico. O risco específico eu consigo tirar da minha carteira. Porque é específico da Gol. De novo, não decora, presta atenção. Específico da Gol, específico da Ambev, isso eu consigo reduzir com a diversificação. Agora, o que que eu não consigo reduzir? Ora. Se vai lá e tem um impeachment do governo, afeta Pão de Açúcar? Sim. Afeta Gol? Sim. Afeta Renner? Sim. Afeta Ambev? Sim. Positivo ou negativamente? Lembra que risco pode ser para os dois. Ou seja, situações de conjuntura econômica afetam todas as empresas e não especificamente a Gol. Consegue ver isso? Então, se diz que. Quando afeta todas, é algo do sistema, ou seja, é um risco sistêmico. E o risco sistêmico, ou risco sistemático, como queiram, ó, sistema, é o sistema como um todo, é tipo a Matrix, sabe, do filme aquele? O risco sistemático é de todas as empresas. Isso eu não consigo reduzir, porque isso é o risco de conjuntura. Então, este aqui, que é o risco sistemático, vai estar sempre presente na minha carteira. Consigo entender? Então, qual que eu consigo reduzir? O específico, que é a mesma coisa que o não sistemático, é o específico da empresa. Agora, o que que eu não consigo reduzir? O sistemático.
ou seja, o do sistema como o todo. Ficou claro? E aí então aparece para gente esse gráfico aqui, ó, em que, olha só, para cá é quanto mais ativos eu tenho, número de ativos na carteira, ok? Viajei, desculpa. E aqui é mais arriscado. E aí pode ver que é o seguinte, quanto mais eu coloco ativos na carteira, vai caindo o risco, ó. Só que chega uma hora que ele não, ó, ele segue reto aqui, ó. Ele para de cair. Por que que ele para de cair? Ora, efetivamente, porque isso aqui que ele parou de cair, isso aqui, ó, que não reduz, é o quê? É efetivamente o risco sistemático. Ou seja, é o risco do sistema como um todo, que afeta todos os ativos e que eu não tenho como tirar da minha carteira. Conseguiu entender? Quando eu estou na sala de aula, eu pego e digo o seguinte, no, às vezes no presencial, eu falo assim, meu, 40 alunos, tá? Somente um se atrasa e os outros 39 chegam no horário. Ou seja, isso não é algo que atingiu todos, é só daquela pessoa, é risco específico. Agora, se os 40 se atrasaram, quer dizer que aconteceu algo tipo, na volta da escola teve um alagamento, na volta da o trem parou, sei lá. Mas isso é sistemático, que atinge a todos, é o sistema que deu problema. Ok? Não é algo específico. Se um aluno se atrasou, esse cara dormiu, se atrasou. Se todo mundo chegou, é porque tinha como chegar na hora. Então, esse é risco específico. Aconteceu com uma empresa só. E o sistemático, de novo, o sistema como um todo foi abalado, a conjuntura como um todo foi abalada. Ou seja, isso não tem como a gente reduzir. Conseguiu entender? Na tua carteira. Então, a tua prova, muitas vezes, pergunta assim, olha, qual é o risco que eu consigo reduzir com a diversificação? É o não sistemático, que é o risco específico, tá? O risco sistemático do sistema como um todo, esse eu não consigo reduzir. Tanto é que mesmo colocando mais ativos, ó, ele tá caindo o risco aqui. Chega uma hora que ele para de cair e vai ser para sempre assim. Por mais que eu bote 5 mil ativos. Porque afeta todos os ativos. Ok? Me digam se isso ficou claro para vocês aí. Ficou claro? Ficou claro, rapaziada? Me digam se isso ficou claro, essa explicação. O que é o sistemático? É o todo, afeta todos, tá? Parabéns, Emerson. Me digam aí. Beleza? Tranquilo? Conseguiu entender? Sistemático. O sistema, conjuntura, afeta todos. Específico, somente daquela empresa. Ok? Essa é a ideia básica, ok? Então você vê, por exemplo, num dia de alta do Ibovespa, tal ação caiu. Por quê? O sistema como um todo estava de notícia positiva, mas aquela empresa saiu notícia ruim. Trocou o presidente da empresa, foi descoberta uma CPI, uma Lava Jato na Petrobras. Claro, a Petrobras é tão grande que ele afeta o sistema como um todo também, tá? Mas essa é a ideia, tá? O Rui Charles Custódio perguntou. Vai ter desconto na Ancor? Está com desconto na Ancor. Não sei se tu pegou a live de semana passada, Rui. Mas a Ancor está com preço de pré-venda, tá? O estagiário vai colocar o link para você aí. E vai subir o preço, tá? Então fica ligado aí. Já tá no preço de segundo lote, tá? Beleza? Bora, bora, bora. O Leander Alves falou. Eu quero duas questões sobre apressamento. Apressamento, basicamente, é colocar preço, né? Como se fosse a marcação a mercado. Não sei se você já ouviu falar nisso, mas a marcação a mercado é apressamento, tá? Com isso, rapaziada, a gente chega efetivamente na nossa questão de prova, tá? Que é questão de hoje. O Akemi e o Ueda, ou a, não sei exatamente, desculpem a minha falta de conhecimento, mas também o CPA20 também está com preço de 690 por 590, né, estagiário? Estagiário também vai te mandar o link aí, tá? Beleza? Sim, Alisson, vai alterar a CPA10 também. Todas vão alterar. Sim, Alexandre, cai na CPA20 e CPA10, tá? Sim, Alisson, vai alterar a CPA10 e CPA20, tá? Então, olha só.
Meu, que de novo, aqui, só para você entender lá no curso como é que funciona, quem já é aluno sabe. O ciclo é a aula e questão. Aí tu fala assim, nossa, que fácil, Lucas. Claro, porque você faz o ciclo de entendimento logo após a aula. E aí você faz na hora o teste, como que a prova pede. Claro que na hora da prova são só questões, você às vezes não vai lembrar, mas isso é o quê? Ciclo de aprendizagem. Aula, questão, aula, questão. E no curso eu ainda dou um negócio que chama de vida real. Antes da questão, eu te jogo uma vida real. Como é que isso existe na prática? Uma notícia de jornal, algo assim, para ti, meu, te colocar muito no mundo de como que isso existe na vida real. Te dar uma ideia de que aquilo existe. É bem bacana, tá? Então vamos lá. Tipo de risco que pode ser reduzido com a diversificação. Ou seja, é esse risco aqui, ó, cadê? Ó, esse risco aqui, ó, que ele vai caindo. Qual é o risco que ele cai? O risco não sistemático. Ou seja, o risco específico do ativo, tá? Sistemático eu não consigo reduzir, tá? O não específico. Não específico é o sistemático. Porque eu tenho sistemático, que é o sistema, e tenho o específico. Não específico é o sistemático, né? Mesma coisa. Desvio padrão é o risco total, a soma dos dois, tá? Sistemático, mas não sistemático. Então, o que eu consigo reduzir é o não sistemático, que é o específico, tá? Específico que não é o do sistema. Beleza? Tranquilos? Então, ó, se tem alguém aí que já é meu aluno nas lives, sabe que agora tem tecnologia. Então, quero saber. Ó, o Rus Guerra, pela primeira vez ao vivo, seja bem-vindo, meu parceiro. Quero saber o seguinte: estão preparados para a tecnologia? Estão prontos para a tecnologia, sim ou não? Hoje, tecnologia especial de uma coisa que eu gosto muito. Estão preparados? Quero saber. Estão preparados? Estão preparados para a tecnologia? Estão preparados? Vamos ver. Preparados? Vê. Aí, o Douglas Lima já parece que adivinhou, né? Olha lá. Primeiro a gente vai arriscando as bobagens, ó. Ups. É, no caso aqui não tá pronto o sistema. Agora sim. Ó. Pulou um de lá. Vocês viram que veio pulando, né? Já. Não, esse aqui não é. O outro vem mais rápido aqui de baixo, riscando também. Vocês viram que são tecnologias diferentes. Vocês efetivamente vão ter que falar aquele. Oh! E agora chega ela, a resposta correta, aquilo que a gente ama. Olha lá! Demais, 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 demais! Vocês viram isso? Olha ali, uma cervejinha caindo nada, Heineken. Cerveja que eu mais gosto. Todo mundo, oh, demais, demais. Meu, olha ali a cervejinha caindo de maduro, rapaz. É o risco que você pode ser reduzido com a diversificação. Para reduzir o risco de você não rodar, ou seja, você tem que fazer o quê? Meu, tá aqui, né? Já mandei teu desafio, já falei todas as nossas vantagens, segura aprovação, questões comentadas em vídeo, aula 100% atualizada, direto comigo pro WhatsApp, não é e-mail que você manda para a escola. Parcelamento é até 10 vezes sem juros, maior tempo de acesso ao mercado e segura aprovação, que vai até você passar. Você nunca mais vai comprar outro curso, você vai ser aprovado comigo. Sai do cardume, tá aqui, ó, professorlucasseu.com.br. Reduza o seu risco, entre no meu site. Aí, com isso, eu preciso te dizer algumas coisas. Primeiro, que no dia 27 de abril tem a pré-prova do CFP, 14 horas. Pessoal de São Paulo tem um valor simbólico para quem quiser ir lá no presencial, R$ 25. Mas quem não quiser ir, ou quem não for de São Paulo, ser transmitido ao vivo aqui no canal do YouTube, 14 horas. Já tem aqui embaixo o vídeo, você pode já dar para te lembrar aí embaixo, já tem a prova aí, tá? Aliás, o vídeo agendado, tá? E eu quero te falar sobre isso aqui, que é a imagem que eu quero encerrar na nossa live de hoje, tá? Tá aí, o estagiário colocou o link para se inscrever no evento presencial do CFP, tá? Só um valor simbólico de R$ 25, lembrando que vai ser transmitido ao vivo no YouTube. Pro presencial só tem mais 5 vagas, tá? Tá finalizando lá. Cara, olha só. Por que essa imagem que eu botei hoje? Porque eu quero que tu leve pra hoje de noite, pra tu pensar na tua vida o seguinte, cara. Quando a gente chega aqui em cima, lá no ponto alto de uma montanha, que esse nesse cara aqui tá, a vista é muito a fuder. Ah, cara, que vista demais. Não sei se você gosta muito disso ou não, mas quando a gente faz trilha e tal, agora faz até um tempinho que eu não faço, mas quando você faz uma trilha e tal,
Durante a trilha, assim, meu Deus, eu nunca mais fiz isso na minha vida. Quando você chega lá no lugar, você fala assim, meu, valeu muito a pena. A vista de cima da montanha é a mais bacana de todas, só que dói para chegar lá. É assim com certificações, é assim com as provas. Depois de ser aprovado, o gostinho da aprovação é o melhor que tem na vida e você vai ficar viciado em aprovações. Isso é comigo. Certificação muda a sua vida. Só que para chegar lá é dolorido. Mas, meu, vale muito a pena. Então, estou desafiando. Meu, veja a vida na vista de cima. Seja foda, saia do cardume. Mude hoje, comece hoje. Estou te desafiando. Entra no meu site agora e comece hoje a sua caminhada para aprovação. Não tem, cara. Meu, muita gente me escreve todo dia sendo aprovado. Eu quero aprovar você. Vamos juntos ser aprovados, beleza? Muito obrigado pela companhia de hoje. Esqueça de se inscrever no nosso canal, quase 8 mil. Minhas redes sociais. Também tem nossas aulas lá no Spotify. Só a gente tem. Meu, o estagiário tá colocando aí o link para você conhecer os cursos, tá? E, cara, de novo, veja a vida lá de cima. Seja ator da sua vida, comece hoje. O maratonista não corre 40 km à noite por dia, ele começa com 1 km. Faça o seu 1 km hoje. Você é o ator da sua vida. Sério, entre agora e mude a sua vida agora. Tô falando sério, beleza? Espero sábado às 14 horas. Muito obrigado pela companhia. Até a próxima. Tá o link aí. Meu, mude a sua vida. Veja a vida de cima. Você tem que ser o ator da sua vida. Não espere os outros, não espere o cargo, não espere o banco. Seja você, seja foda, beleza? Beijo pra você. Muito obrigado pela companhia. Até sábado, 14 horas. Coloca na agenda que eu tô te esperando. Estagiário, beijo, parabéns pelo teu time, tá? Tchau, muito obrigado, galera. Até a próxima. Entra no site lá, hein? Meu, mude a sua vida. Seja toda a sua vida. Tchau, tubarões. Bora!